11 horas e 51 minutinhos, daqui a pouco vira o relógio, hein? Diretor, vai falar do negócio da sirene agora? Olha só, gente, na minha ausência, que o pessoal só faz essa brincadeira legal quando eu não tô aqui, né? Mas eu vou gravar um vídeo da sirene também. O pessoal parece que lançou uma promoção da sirene humana. Várias pessoas mandaram vídeos imitando a sirene pro WhatsApp. Aí nós escolhemos 3 vídeos que foram os melhores vídeos e postamos lá no Facebook. Pra você que tá em casa, escolher o melhor vídeo dos 3. Quem imitou melhor essa sirene? Quem é a melhor pessoa imitando a sirene? Você que tá aí em casa e que vai no nosso Facebook vai ter que escolher. Só que você não pode só curtir a foto. Você tem que dizer por que que aquela... É isso, diretor? Tem que dizer por que que você gostou daquela sirene, não é isso? Tem que votar 1, 2 ou 3. Mostra na tela aí, vambora ver aqui como é que tá a situação. Mostra aqui na tela. Diretor, quem tu gostou mais? Gente, escuta, vamos. Olha, esse foi o principal. Foi com ele que começou tudo, hein? Foi com ele que começou tudo. Gente, que situação, né? Agora, aparecem os 3 vídeos aí, né, diretor? Um atrás do outro. Aí, olha só, gente, legal curtir. Pode curtir também, não tem problema nenhum não, tá? Mas embaixo tem que postar qual é o vídeo que você gostou mais. Qual foi o vídeo que você gostou mais. Se você gostou do 1, se você gostou do 2 ou se você gostou do 3. Então tem que curtir e lá comenta. Vídeo 1, vídeo 2, vídeo 3. A gente vai somar o número de votos para poder dizer... Qual foi o vídeo que teve mais votos no nosso Facebook, tá? Então não adianta só curtir não, tem que votar embaixo do vídeo. Vota vídeo 1, 2 ou 3. E o diretor, que não dá ponto sem nó, já tá dizendo que tá preparando um... É mesmo? O diretor tá dizendo que vai estar preparando um passeio na viatura com a sirene ligada. Mas a Secretaria de Segurança tá sabendo disso, diretor? Não, né? Tá tudo combinado? Tá combinado! Tá tudo combinado com o Wallace. Um grande beijo, assessor de comunicação lá da Polícia Civil. Tá tudo combinado já. A pessoa vai ganhar um passeio na viatura com a sirene ligada. Eu quero também. Eu posso ir? Eu posso ir? Eu posso ir? Eu posso ir? Ninguém vai deixar eu ir. 11 horas e 55 minutos. Já tá ruim de novo, viu, aqui o negócio. Tô ouvindo pouco, viu? Olha só, gente, claro que a Polícia Civil, a gente estava fazendo brincadeira e tudo, mas a Polícia Civil hoje teve um trabalho bem pesado, que foi reintegrar mais um terreno e tirar cerca de 200 famílias de dentro de um terreno que estavam de forma ilegal, irregular, ocupando o terreno. O Danilo Alves foi hoje cedo acompanhar mais essa reintegração de posse que aconteceu e ele vai trazer as informações pra gente. Danilo... Isso mesmo, a área tem 30 mil metros quadrados, divididas em 2 partes. Uma é uma área de proteção permanente do governo do estado e a outra, uma propriedade particular. Ela fica localizada bem atrás do Viver Melhor, do conjunto Viver Melhor 3, aqui na zona norte de Manaus, mais precisamente no bairro Monte das Oliveiras. Essa é uma construção que está sendo finalizada
para ser entregue daqui a alguns meses. E há 2 meses, esses ocupantes chegaram aqui na área, na invasão, para ocupar esse pedaço de terra. Eles disseram que eles tiraram todas essas árvores para poder morar, já que, segundo eles, não tinham lugar aonde ficar. Mas o que aconteceu foi o seguinte: na manhã de hoje, por volta das 5 horas da manhã, uma força-tarefa da Polícia Militar, Polícia Civil, a Delegacia do Meio Ambiente e também outros órgãos competentes chegaram aqui para fazer a reintegração de posse, né? Depois de um mandado de reintegração de posse da 17ª Vara Civil de Acidentes de Trabalho. Aqui, de acordo com a Polícia Militar, desde cedo os moradores realizaram aí, fizeram barricadas, algumas barreiras e foram violentos. Até o momento da entrada no terreno, né, que foi por volta das 6 já, houve resistência por parte dos invasores, já haviam sido montadas algumas barricadas na quais eles incendiaram alguns pneus, dificultando o acesso inicial. Mas a tropa do Comando de Policiamento Especializado, juntamente com a Força Tática e os policiais militares da 26ª SICOM, que é responsável da área, deram devido apoio e nós conseguimos pacificar todo e retirar todos os invasores do terreno. Os tratores chegaram aqui na invasão por volta das 8 horas da manhã para realizar o trabalho de demolição dos barracos, e os ocupantes que estavam aqui disseram que, na verdade, quem foi violento foi a Polícia Militar e eles não revidaram. Muitos disseram que realmente não tem para onde ir, deram aí o motivo de por que eles invadiram aqui essa área de proteção permanente e também de propriedade particular. Realmente nós não temos onde morar. Muitas pessoas aqui moram de aluguel. Eu sei que não justifica nós invadirmos terra de ninguém, nem tomar nada de ninguém. Só que o poder público não dá escolha para nós. A escolha que nós temos é essa, invadir a área para nós fazer nossa casa. Eles entraram aqui por trás, já entraram demolindo, né? Nós não revidamos nem nada. O que nós fizemos foi tirar nossas coisas, porque não teríamos para onde colocar no meio, tirar as coisas, e eles já foram derrubando e quebrando. Só uma última informação, essa já é a terceira vez que já tentaram realizar uma reintegração de posse nessa área aqui. De acordo com o centro de gestão que cuida, né, dessas áreas permanentes, já para retirar essas pessoas do local, outras 2 vezes eles já tentaram aqui, mas não conseguiram, já porque essa área é dividida. Danilo Alves para o programa Agora. Obrigada, Danilo Alves. A gente vai para um rápido intervalo, que a gente vai para a propaganda eleitoral gratuita, mas a gente volta daqui a pouquinho e depois que a gente retornar, a gente comenta direitinho isso. Inclusive essa situação de que a gente sabe que está errado, mas vai fazer porque o poder público não dá alternativa para a gente, está errado e não justifica nada. A gente vai para a propaganda eleitoral gratuita e volta já já. Sai daí não.